Você já ouviu falar em drones? Gostaria de ter um, mas acha que é algo muito complicado, difícil de transportar e somente utilizado para trabalhos profissionais? Então, fique comigo, porque nesse vídeo eu vou lhe mostrar que não é bem assim e que esse pequeno notável pode ser um excelente companheiro nos seus momentos de lazer, viagens e para os amantes de fotografia. Eu sou Marília Guimarães e você está no Entendendo iPhone. Vamos lá? Em várias situações não profissionais, ter um drone é muito interessante. Como, por exemplo, se você gosta de fazer fotos e vídeos, se pratica qualquer atividade física, como uma corrida ou uma simples caminhada na praia, ou até nas suas viagens. O novo modelo da DJI, o Spark, é capaz de fazer belíssimas fotos com muito charme e ainda pode ser uma grande diversão para quem somente quer pilotar. O que me causou uma grande surpresa assim que eu abri a embalagem foi o tamanho do Spark. Ele é realmente muito pequeno. E para você ter uma real noção, eu vou colocar o meu iPhone 7 aqui ao lado. Percebeu? Ele é muito pequeno. E na minha opinião, é justamente por causa do tamanho e aparência que o Spark encanta qualquer pessoa e não intimida. Porém, você pode me perguntar, Marília, esse drone é capaz de fazer fotos e vídeos incríveis e, o mais importante, de maneira simples e prática? Sim, ele é capaz por causa da tecnologia de ponta embarcada. Se eu te falar que com apenas o seu iPhone e gestos você é capaz de controlar esse drone, Eu tô falando sério, não tô de brincadeira e eu vou lhe mostrar. Esqueça rádio controle, cabos, etc. Esqueça! Imagine que você está caminhando na praia com um grupo de amigos e gostaria de fazer uma selfie. Ou então, você gostaria de mostrar a real dimensão do quanto que o lugar que você está é bonito. Ou até em uma confraternização com amigos e familiares. Fazer uma selfie nesses momentos não é algo tão simples. É aí que o Spark entra em ação. Você vai pegar o seu pequeno notável, vai ligar, ativar a função de gestos e rastreamento. E vai posicionar o Spark exatamente aonde você quer. Colocando um pouco para a direita, para a esquerda, para trás, para frente, para baixo, para cima, um pouco mais para cima. E com um simples gesto, ele vai registrar aquele momento. Lembra que eu falei que o Spark seria capaz, por exemplo, de te acompanhar em uma caminhada na praia? Depois que ele registrar esse lindo momento, que com certeza sem ele seria muito difícil, você com um simples gesto pede para o seu Spark retornar. E assim ele vai pousar na palma da sua mão. E por essa simplicidade e praticidade, eu acredito que a DJI com o Spark colocou no mercado um drone pequeno e com muita qualidade. E o mais importante, que qualquer pessoa pode controlar sem medo. E se você se interessou e quer saber mais informações sobre preço, aonde você pode adquirir, acesse agora mesmo o site que está na descrição desse vídeo. E para fechar, vou deixar aqui mais imagens que foram feitas com o Spark de um dos lugares mais bonitos que eu gosto de visitar, que são os cânions do Rio São Francisco. Se você ainda não visitou, coloque aí na sua lista de lugares a visitar. Por hoje é só e até a próxima!